Alunos com autismo queixam-se de falta de condições educacionais nas escolas moçambicanas. A falta de profissionais preparados para lidar com esta camada social e bullying são os principais problemas. Talvez pelas suas mães entenderem o que tu és, verem-te como diferente, situações de bullying. Não é bom para ninguém. Mas uma coisa que sei que é bom é que nos torna diferentes. Cresci autista, ainda sou autista. Serei autista. Autismo, é difícil de explicar. Não é doença, nem se pega do ar. Ser autista é um jeito de A falta de informação torna-se a maior dificuldade para combater o preconceito sobre o autismo. Algumas mães revelam que ouviram falar do termo pela primeira vez quando tiveram um filho autista. Ficamos completamente destronados porque não sabíamos o que é autismo. Foi terrível. Fomos à procura da solução em vários sítios. Começamos por aqui, há vários médicos, mas é que os nossos médicos não estão, pelo menos nessa altura, não estavam preparados para nos explicar o que era o autismo. Não tem como interagir, como incluir, como educar, como identificar sinais se nós não sabemos do que é que se trata. Não sabemos o que é que a criança tem. Muitas vezes os sinais estão ali, mas porque nós não temos informação sobre os sintomas, é muito difícil identificar que estamos diante de uma criança com autismo. Então, a partir daí, todo o resto se torna complicado para a inclusão desta pessoa. Como forma de combater a estigmatização da pessoa autista, a Associação Moçambicana do Autismo e Sociedade Civil defendem a divulgação de informação sobre este transtorno que compromete as habilidades de comunicação e interação social. As instituições não estão preparadas para integrar as crianças com autismo. Nós aqui em Moçambique ainda não estamos preparados para isso. Essa é uma das nossas lutas. Nós gostaríamos que a sociedade percebesse que essas crianças também podem ser integradas no trabalho. Bom, educação inclusiva certamente que acho que é uma solução de raiz, é uma solução que deve ser implantada desde o início da formação do ser e, portanto, dos professores, dos pais, para que a gente possa espalhar a informação da melhor forma. Penso que isso tem que vir atrelado à formação de políticas públicas que orientem a que as coisas sejam feitas de forma organizada. Jorge Ferrão, antigo ministro da Educação e Desenvolvimento Humano e atual reitor da Universidade Pedagógica, reconhece que as instituições de educação têm pouca informação sobre o autismo, mas promete dar o seu contributo para a melhoria das condições de aprendizagem desta camada social. Tínhamos de reformar uma escola que era uma unidade de 30 para uma escola nova e devíamos ter feito um projeto. Cada vez que eu tenho agora um movimento, eu me sinto muito desgostoso porque o projeto não continuou. E não continuou porque o projeto estava na minha cabeça. Não ficou escrito os detalhes, os acordos, etc. E acho que eu tenho este perdão eterno para pedir à AMA, para pedir aos pais e para pedir a Moçambique. Mas um dia, se Deus quiser, voltaremos a fazer a escola.